Thiago. Entrou na área, pode pintar. Bafou bem ali o Rodrigo. Fechou, não deixou passar nada. Tava meio sem ângulo o Thiago, mas a jogada foi boa, ele avançou. Podia até tentar o cruzamento. Tinham dois jogadores do Bahia entrando. Futebol 2019 na Rede Bahia. Cleiton de muito longe experimenta. Rodrigo espalma pro lado. Deu a bola ali, o cruzamento nas mãos do goleiro Rodrigo. E ali se estranhando Alisson e também o Ignacio. Olha a metida de bola, é boa para o Mike. Chega tirando Rodrigo. Cobrança do Mike. Raspou de cabeça, Rodrigo. Tem que abandonar a pequena área para defender, porque já estava por ali. Filipinho colocou ali na marca do pênalti. Subiu o Rodrigo e ficou com ela. Hoje, logo depois do futebol, fique ligado nas emoções que estão. Caio meteu ali na confusão. Rodrigo defendeu, mas já havia marcação de impedimento no ataque tricolor. E o trabalho do trio de arbitragem, Jailson Macedo Freitas. Jogo difícil, Thiago. Um jogo muito pegado. Mais um erro aí, hein? A primeira impressão é que tinha a condição o atleta do Bahia. Um jogo difícil. Muito... Bate na bola o goleiro Rodrigo. Deixou que cabeceou. Amanhã. Mascou de cabeça ali o jogador do Bahia. Bola sobrou para a defesa do goleiro Rodrigo. Diga lá, Dilson Moritiba. Os gols foram tão rápidos, né, que não deu nem tempo de falar. O João Neto, com esse gol de pênalti, chegou ao quinto dele no campeonato, artilheiro isolado agora da competição. Terceiro gol de pênalti, inclusive. Com esse gol, o Atlético de Alagoinhas chega a...